Hola amigos, yo soy DJ López de Uruguay y estoy pasando aquí para hacer una invitación. Sábado 4 de agosto vamos a estar en El Parador en una noche latina, una noche con mucho reggaetón y tequila. Así que vayan invitando a sus amigos para una noche diferente, una noche única. Sábado 4 de agosto estamos llegando para hacer temblar tapes y tú no puedes esperar. Sábado 4 de agosto, noche latina en El Parador. Um veículo Gol de placas IFQ0839 foi furtado na madrugada deste domingo 29 de julho de uma residência na localidade de Bela Vista, interior de Sentinela do Sul. Conforme as informações, logo após os indivíduos furtarem o veículo da residência, se envolveram em um acidente em uma ponte na localidade de Faxinal Queimado, ainda no interior do município. O veículo, que é rebaixado, acabou ficando preso em uma ponte. Irritados, os criminosos quebraram o para-brisa do veículo. Após abandonarem o carro cerca de 2 km de onde haviam furtado, os criminosos, usando uma arma de fogo, abordaram um homem que estava passando pelo local e roubaram a motocicleta da vítima, uma Honda CG125 Fan de cor vermelha, placas IMT7035, e fugiram do local. A Brigada Militar realizou buscas na região, mas até o momento nenhum dos envolvidos na ação nem a motocicleta foram localizados. E um homem foi preso pela Brigada Militar de Tapes, também no interior de Sentinela do Sul, durante a madrugada de domingo. O indivíduo de 26 anos foi localizado pela guarnição em um bar no distrito de Araçavencato. Conforme as informações, a ação foi realizada após denúncia anônima. Junto com o indivíduo foram apreendidos um revólver calibre 22, com 11 munições intactas e uma faca. O indivíduo foi encaminhado ao Hospital Nossa Senhora Aparecida de Camaquã e logo após a Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento para a realização dos procedimentos legais.